Eu pediria a eficiência da equipe do telão para boa qualidade de áudio, já que parte deste pronunciamento será apresentado amanhã à noite em Belo Horizonte, em rede nacional, pela Rede Cultura de televisão. É quase impossível eu subir a essa tribuna e não falar sobre Goiânia. Hoje mudo em parte. Inicio com a melhor foto que retrata o Congresso Brasileiro hoje, que é esta: o poderoso ladrão, salvo pela máfia. O nome, Aécio Neves. Trago agora a foto dos três goianos que salvaram o mandato do presidente Temer pela segunda vez: Daniel Vilela, Tiago Peixoto e Magda Mofato. Mas agora se preparem para emoção. É impossível um brasileiro, uma brasileira, não ter emoção com este pequeno vídeo de abertura de todas as minhas palestras daqui para frente, começando por Belo Horizonte amanhã, com transmissão da Rede Cultura. Em 1959, foi construído o Congresso Nacional. Operários consertavam o vazamento do teto. Um deles, José Silva Guerra, escreveu com lápis de pedreiro uma poesia que ainda vai ser verdade por muitos anos neste Brasil. Por fineza, senhoras e senhores, prestem atenção neste curto e, repito, emocionante vídeo. Era um dia normal de trabalho. Operários consertavam um vazamento no teto da cúpula do plenário. Eles abriram uma área de 3 metros quadrados e se depararam com mensagens deixadas por outros operários, os que construíram o Congresso em 1959. Esse vazamento, mandamos uns operários lá, fizemos lá um buraco para entrar, para poder corrigir, impermeabilizar isso. E aí um desses operários me liga: doutor, nós encontramos uma coisa estranha aqui dentro, umas poesias. Descemos lá e tinha 4 poesias, mas uma delas me chamou muita atenção. Foi feita por um operário chamado José Silva Guerra. Esse camarada, provavelmente na hora do almoço, porque nós encontramos ali uma marmita, um tubinho de pasta de dente, algumas ferramentas ainda, ele se sentou ali e escreveu o seguinte na parede com lápis de pedreiro: que os homens de amanhã que aqui vierem tenham compaixão dos nossos filhos e que a lei se cumpra. E embaixo ele botou: Duralex, sed lex. Essa assinatura dele não tem nome. Letra dele, o seu José esperançoso, que não faz melhor. A emoção é perceptível. Algumas ferramentas de trabalho utilizadas na época, né, alguns pregos, reforçando o registro de que estiveram aqui. Eu vou repetir a poesia: que os homens de amanhã que aqui vierem tenham compaixão dos nossos filhos e cumpram a lei. Duralex, sed lex. Emocionante ver a filha do operário no local. Charles Chaplin dizia: eu gosto de andar na chuva porque ninguém pode ver minhas lágrimas, que são as lágrimas deste país, com a maioria da escumalha da classe política atual. Mudo a pauta.
É muito decepcionante ver que o prefeito Iris Rezende e seu secretário de Finanças não estejam lendo o livro Obrigado pelo Atraso, de Thomas Friedman, o best-seller de todos os gestores públicos do mundo atualmente, onde se prova que para administrar uma grande cidade, jamais é preciso aumentar impostos. Pelo contrário, não aumentando, você aumenta a receita. Só um exemplo para a gestão Iris. Se reduzir de 35 para 15 secretarias, não precisará aumentar um centavo de imposto. Para concluir, um filho me escreveu: Cajuru, vem aí um novo filme para a gente devorar sobre o inglês Churchill, o homem que desafiou Hitler. Agora será interpretado por Gary Oldman. O nome, o destino de uma nação. Leiam por fineza, mas eu ainda prefiro o filósofo anglo-letão que escreveu ensaios preciosos sobre Churchill e Roosevelt no livro Ensaios sobre a Humanidade. Meu último minuto, presidente, senhoras e senhores, para pedir desculpas aos nossos filhos pelo Brasil que estamos vendo hoje, uso a música de Ivan Lins e Elis Regina e termino. Perdoem a falta de folhas. Perdoem. Perdoem a falta de escolhas. Os dias continuam assim. Agradecidíssimo.